Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia para você que é de dia, boa tarde para você que é de tarde e boa noite para você que é de noite. Tudo bem com vocês, gente? Espero que sim. Se não tiver, vai ficar, se Deus quiser e Ele há de querer. E vocês que querem acompanhar o canal Gordinha Linda lá no Instagram é @gordinhalinda58. Então, gente, vamos aqui às nossas resenhas, sem mais delongas. Anteontem eu vi um vídeo, sabe? Um vídeo extremamente desnecessário. Um vídeo extremamente debochado, porque pra mim é um deboche um vídeo daqueles. Vamos falar aqui, gente, sobre a Bianca Ingrinostes. Bianca, não sei das contas, né? Entendedores entenderão. Se você tiver dificuldade, gente, de saber quem é esse canal, só vê nos comentários, tá bom? Mas eu não indico pra vocês ir lá, não. Tenho certeza que vocês não vão gostar, não. Então, a Bianca, gente, vocês sabem que ela quer colocar na cabeça das pessoas que o dinheiro que ela anda esbanjando por aí é da gráfica. Mentira, gente. Ela ganha muito bem do YouTube, sim. Ela ganha muito bem. Não precisa vir se encher de mimimi, porque não cola. Com a gordinha não cola. Não é todo mundo que coloque papa na minha língua, não, viu, gente? O que é o significado de colocar papa na língua, gente? É tipo que pessoas que são vai com as outras, sabe? Que hoje estão pensando de um jeito, amanhã já pensa de outro. Porque são pessoas manipuláveis, eu não sou. Graças a Deus, eu não sou. Então, Bianca, né? Quem conhece seu canal desde o comecinho sabe quanto que você era necessitada. E pra que a necessidade de mostrar uma compra imensa daquela? Sendo, isso, gente, só de bobagem. Pra vocês terem ideia. Sendo que a maioria dos brasileiros estão passando perrengue. Estão acolchando o cinto para poder não passar fome. E muitos desses brasileiros estão passando fome, gente. E a mulher posta lá umas compras de R$2.000. De mais de R$2.000. E só em coisas fúteis, gente. Bebida que nem presta, que tava dentro daquele carrinho. Gente, vão tomar consciência que YouTube não é pra sempre. E as pessoas ficam esbanjando daquele jeito, gente. Eu fiquei simplesmente passada. Pra mim, é uma afronta com os brasileiros que estão passando necessidade. Complicado, né, gente? Essas coisas é complicado. A irmã dele uma vez cantou a bola, disse que o dinheiro não vinha da gráfica. Aí, gente, fiquei pensando, fiquei com aquele ponto de interrogação. Se não vem da gráfica, vem de onde? Pode ser do YouTube também, né, gente? Porque do YouTube ela recebe muito bem. Porque a pessoa esbanja demais. Gente, pra que isso? E outra coisa, gente, ela é hiper debochada. Ela aparece nos stories bêbada. Ela aparece fazendo farra. Ela aparece em festas com os amigos e o marido. E não quer que ninguém fale nada. Por quê? Porque é a capim dourado. A capim dourado tem o direito de mostrar até o útero na internet, né? Mas não pode dizer nem que ela é feia na internet. Não pode, gente. É proibido. Mas só o que me faltava mesmo, né? Mas me poupe, nos poupe e se poupe. Gente, o que esperar de uma mãe que dá Coca-Cola pra filha, pra uma criança? Precisa ser muito irresponsável, né, gente, pra dar Coca-Cola pra filha. Teve uma época que o marido dela me procurou, gente, pra me dar uma bomba, sabe? Mas eu nem... Aliás, eu só bloqueei. Foi, por quê? Porque não tem credibilidade, né, gente? Eu vou pegar... Uma bomba de uma pessoa que não tem credibilidade. Pego nada, gente. Mas me poupe, nos poupe. E se poupe. E ela se diz menor, né? Mas até onde eu tô sabendo, ela não é menor, não, gente.
Ela não é menor nada, já tem 18 anos. E a pessoa, gente, é barraqueira ao extremo, sabe? É barraqueira mesmo. E tem gente que fala assim: ah, mas a Larissa é muito boa, gente. Ora, a Larissa é tão boa que me desejou um negócio que eu nem posso postar aqui porque é grave demais, né, gente? Para mim são iguais, para mim são farinha do mesmo saco, peso da mesma medida, não é verdade? Mulheres chatas, mimadas, né? Não sei por quê, mas se acham mimadas demais. A Larissa, na época daquelas treta dela, Larissa veio atrás de mim para conversar comigo para ver se eu iria me vender, né? Mas só porque gordinha não tem preço, gordinha tem valor e gordinha não se mistura. Não querendo ser melhor que ninguém, não, gente. De maneira nenhuma. Eu apenas tenho cautela e tenho respeito por vocês. E lembrando, gente, vocês lembrando que de vez em sempre elas têm umas treta, né? Vamos esperar qual vai ser a nova treta. Quando verem que o canal tá meio assim, meia boca, elas vão tento levantar, né? E o canal da Bianca, gente, tá maior do que o canal da Larissa. E olha que a Larissa teve canal antes da Bianca. Quem não sabe quem é essas duas, gente, elas são irmãs. E ela só vive em pau de briga, né? Teve um áudio, uns áudios aí vazado que a Larissa esculhambava até a própria mãe. Vocês acreditam nisso, gente? Ai, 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 é o cúmulo do cúmulo, não é verdade, gente? Mãe pode ser o que for, mas a pessoa tem que respeitar. É obrigação sua honrar seu pai e sua mãe e respeitar, independente de qualquer coisa. Pois é isso, gente. Esse foi o nosso vídeo. Se vocês gostarem, dá um joinha. Não esqueça de se inscrever no nosso canal, que eu vou agradecer imensamente do fundo do meu coração, tá bom? E, gente, tô tentando receber umas provas aí de uma bomba pra atacar pra vocês aqui, né? É complicado, é complicado. Vocês vão ficar de boca aberta se realmente isso for verdade, né? Tô esperando as provas pra poder vim trazer o babado para vocês. Beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. E lembrando, gente, que amanhã os vídeos vão voltar ao normal, tá? Beijão e fiquem com Deus.